Mas você de casa, que se acostumou a ver sempre às terças-feiras um monte de dicas de moda para mudar o seu velho olhar de se vestir, tudo isso mudou, né? E agora você tem um novo olhar sobre a moda. E sob o olhar de uma águia da nossa consultora de moda, Ju Paixão, essas dicas, elas estão ocupando as suas tardes há um ano, sabia? Por isso, já que quinta-feira é o dia do nosso clássico TBT, nós vamos relembrar o primeiro episódio desse formato do Moda em Dia, que estreou em abril do ano passado. Máquina do Tempo ligado e você de casa também ligadinho com a gente. Vamos de TBT. É isso aí, Jaque. Boa tarde. Hoje a gente vai dar algumas dicas de como usar suas peças de várias maneiras. E para começar, a gente vai falar do macacão. Uma peça que era pouco usada até alguns dias e chegou para dominar o guarda-roupa de todo mundo. Versátil e confortável, é uma peça que é ideal para o clima de Aracaju. O macacão surgiu no início do século XX como roupa de trabalho para cobrir as pernas e parte do dorso dos trabalhadores de construção civil e ferrovias. Já no guarda-roupa feminino, a peça surgiu durante a Primeira Guerra Mundial, quando as mulheres começaram a trabalhar em fábricas, enquanto toda a força operária masculina ia para a guerra. Ao longo dos anos, a peça foi reformulada em diversas modelagens e tecidos, fluidos ou estruturados, curtos ou longos. O macacão é o grande coringa das mulheres atualmente. Vocês já viram a primeira forma de usar macacão. Mas agora, já pensou em usar ele com uma t-shirt? Temos uma aqui bem simples. Assim nem tem graça, né? Mas aí vem o truque. Você vai pegar um cinto, esse macacão já vem com um cinto, e você vai dobrar ela. O cinto, ele vai servir pra você poder apertar ela não sair do lugar. E essa é a primeira ideia de look. Já o segundo look, a gente não vai usar uma peça feminina, e sim uma masculina, uma camisa, que pode pegar do namorado, do irmão, do marido. O legal da camisa masculina é que o ombro dela é maior, dando um caimento muito melhor pro look. Eu tô sem cinto dessa vez. Pronto, agora eu já tô com a blusa masculina. E aí vem o truque, você vai pegar um elástico de cabelo, ou de dinheiro, vai amarrar aqui e vai fingir dar um nozinho. Mas como você não vai conseguir porque a blusa é pequena, você ajeita. E as mangas você pode dobrar, fazendo mais um look usando o macacão. O próximo look é como a gente pode reaproveitar com outra peça. As peças jeans são uma excelente opção que você pode usar com qualquer tipo de roupa. Nesse caso, é um colete. E a diferença é que esse look, para ser mais descontraído, eu acabei colocando um tênis branco, que é um básico que todo mundo pode ter no guarda-roupa e usar com absolutamente tudo. E agora, a gente vai transformar o macacão em uma calça. Eu coloquei uma blusa já, mas eu vou pegar essa parte de cima do macacão e colocar ela toda para dentro. Nessa hora, se seu macacão tiver algum tipo de bojo, você pode tirar o bojo para ficar mais disfarçado. E aí vem o cinto, mais uma vez, para apertar e segurar o look. Nesse caso, você só vai ter que ter um pouco de cuidado e manter uma dobrinha para parecer que é a barra da calça mesmo. E aí? Cinco formas de vestir a mesma peça. Lembrando que todos esses looks são da Elite Moda.